Que ela não perca nunca, não importa em que mundo, não importa em que circunstâncias, a sua infinita volubilidade de pássaro. E que acariciada no fundo de si mesma transforme-se em fera, sem perder sua graça de ave. E que exale sempre o impossível perfume, e destile sempre o embriagante mel. E cante sempre o inaudível canto da sua combustão. E não deixe de ser nunca a eterna dançarina do efêmero. E em sua incalculável imperfeição, constitua a coisa mais bela e mais perfeita de toda a criação inumerável. Vinícius de Moraes. Que esse dia você seja a melhor mulher possível para você mesma. Feliz Dia das Mulheres.